Nunca mais te vi. Há 3 meses, ok, quando te vejo, vira a menina e queixi. Não tá mal demais, mal. Você anda só, olha, se tiver foto daqueles moços na frente, não vai ainda falar até com aqueles moços, que já não tivemos, nunca mais tivemos contato hoje. Che, não, mas não pode assumir. Tem da certeza que não vai assumir? Vai assumir o que? Só não tem nada a ver com isso. Tem da certeza? Tem certeza, eu não te fiz nada, não tenho mais nada contigo, tá maluco? Tá fixe, vai assumir a bem ou não? Ah, você é doente, mano. Ah, vai lá, pá, quem vai ser louca? Oi, pô, qual é o momento daquela, né? Não bate bem, tem muda, você sabe já como é que é essa nengue. Não tem como, começa a procurar culpado na vida dela. Meu irmão, já você, Zé, esse tempo. Eu botando uma fase, ainda estou me organizar, eu vou começar a se meter com essa nengue. Essa nengue não bate bem, não bate bem. É importante que ela chegou, Zé. Nós temos que ver esse irmão, esse irmão, mano. Eu convido. É mesmo essa aqui, tio. Jovem, tudo bem? Tá, então você me engravida, miúda, não quer assumir? Não, tipo, ela, eu não sei, eu já não vejo essa miúda há muito tempo. E o que é que se importa se você engravidou e ela está aqui de 2 meses? Não, tipo, nós já não estamos juntos há 2 meses. Agora eu não sei, meu velho. Não, não vai assumir. Não, não vai assumir. Vas assumir ou não? Vamos, conta, é meu, é meu. Não está te ouvindo? Vas assumir ou não? Vamos, conta, vamos. Vamos aí, vamos, vamos, vamos. Vamos. Vamos agora. Vamos, vamos.